Pessoal, eu tô aqui com a denúncia do Evander, mandou aqui pro Boca TV. Eu vou soltar, dar um play no vídeo dele e vocês vão ver o barulho só que ele tem ali na janela dele, lá do alto do prédio, hein? Se liga. Esse é o bairro da Vila Olímpia. Agora são 1h55 da manhã de um sábado e a balada Vila JK aparentemente não tem capacidade de ter um isolamento acústico bacana. Tem que acordar toda a vizinhança, tem que incomodar toda a vizinhança. A gente não tem paz. Ele tá falando da balada Vila JK na Vila Olímpia, zona sul de São Paulo. Tá dizendo que não tem acústica. Poxa, é uma balada, é uma casa de espetáculos. É o mínimo ter uma acústica para preservar os vizinhos, vizinhos que são clientes, que querem frequentar este lugar também. Poxa, será que não dá? Dá paz pro pessoal dormir. Vai ser melhor também para quem tem o lugar de eventos.